Tumbiara, Goiás. 1h05 da tarde. A chuva começou, galera. Aqui é assim, choveu, registrou, vai pro YouTube. É isso aí, galera. Estamos aqui na Mecânica do Chão, Tumbiara, Goiás. 1h06. Olha que chuva linda, maravilhosa, após o almoço. Acabou de chegar. Olha, chegando de mansinho. Olha aqui pra vocês verem. Estamos aqui no pátio da Mecânica do Chão. Tem uma pampa aqui. Estamos aguardando o cliente para resolver o problema dela. Certo? Tá aí, galera, ó. Chuva abençoada em Tumbiara. 1h06 da tarde. É, hoje é dia 22. Dia 22 de dezembro de 2021. 22 de dezembro, galera. Estamos aqui na Mecânica do Chão, Tumbiara, Goiás. Olha que chuva abençoada. Quem vai ver esse vídeo de fora, fora do Brasil, no Brasil, São Paulo, Rio de Janeiro, Goiânia, Pirassununga, é, Ribeirão Preto, Barretos, eu tenho certeza que esse vídeo chegará lá, ok? Olha que chuva abençoada. Sempre repetindo, 22 de dezembro de 2021, às 13h09. É, choveu a semana toda. Registrou, vai pro YouTube, canal do Esporte ITB. É isso aí, galera. Estamos aqui na rua, vendo os carros passar. E olha aí, gente. E na Mecânica do Chão, Tumbiara, Goiás. Olha que chuva abençoada. É, agora, daqui a pouco, retornar os grandes amigos. Aí o carro passando a velocidade. E São Pedro falou que vai chover hoje 14 milímetros. Ok? Então vamos aguardar. É isso aí, galera. É Tumbiara, Goiás. Olha que chuva abençoada. Estou dando volta aqui no pátio e mostrando para vocês. Coisa maravilhosa. Dia 22 de dezembro de 2021, 1h10. Ok? Quais 5 minutos de chuva. Olha o carro na rua. Vamos ver a marca. 4.000 e um golzinho. É, galera. Repetindo. 22 de dezembro de 2021, chuva abençoada em Tumbiara. Mais um carro passando, o carro da bicicleta. É claro que tem que chegar no serviço, tem compromisso e tá levando a chuva que a gente fala no lombo. Vai chegar ensopado, correto? Hoje é quarta-feira, dia 22, falta 3 dias para o Natal, certo? Como disse, outro carro passando, um UP, passou rápido. É isso aí, galera. Olha que plantação bonita, verdinha. Essa árvore aqui também tem que cortar ela. Mais um carro, vamos ver que marca. Isso que na Mecânica do Chão, Tumbiara, Goiás. É, repetindo, 21 de dezembro, às
13-12. Ao carro. Vamos ver a marca. É, agora é um ônibus. O ônibus Felipe Tour. Tá nas costas dele. Leva funcionário para as empresas. É. Mais um passando. Esse é o famoso Colora. E aqui chegando o talento. Chegando debaixo de chuva. Tem responsabilidade, então chegou cedo. Tá lá. 5 minutos de chuva. Aqui na mecânica do chão. Será que eu pego outra camisa, sei lá? Olha pra você ver. Então tá aí, galera. Chuva em Tumbiara. Repetindo. 1 hora e 13 minutos. Tem 13 minutos que tá chovendo. Prometeu 14 milímetros de chuva. E agora eu vou terminar. Certo? Mostrando. Itumbiara. Mais outro carro. Chuva. Ok, galera? Itumbiara, Goiás. 22 de dezembro, às 13 horas e 13 minutos. 13 horas, é 1 hora da tarde e 13 minutos. Para quem está fora do país, que o fuso horário é diferente, certo? Como tem meu sobrinho, meus primos, tudo mora fora, que lá são. Lá são 6:30 da tarde. Tem um horário de verão, ou é 4 horas ou é 5. Ou lá é 5:30, ou lá é 6:30 da tarde. Quando nós estamos almoçando, eles estão jantando, ok? Aqui eu acabo de encerrar Tumbiara, 22 de dezembro de 2021. Chuva abençoada, quarta-feira. 2 dias, 3 dias para o grande dia, Natal, 25 de dezembro. Ok? Fica com Deus, um abraço. E todos que veem esse vídeo aí, com o maior prazer, seja abençoado. Cada um de vocês que olhar esse vídeo e ver. Ilumina o coração de você e a sua família.